Uma das maiores queixas aqui no consultório é a respeito do bruxismo ou do apertamento dental. Muitos pacientes me procuram com queixas de dores de cabeça, com fraturas de dente, desgaste de dente. O bruxismo é um ato de ranger ou apertar os dentes inconscientemente e normalmente ele acontece durante a noite. Isso faz com que os músculos da face se tensionem, o que acaba causando a dor. Esse ato de tensionar a musculatura pode causar problemas tanto na articulação quanto na própria musculatura, na parte interna da boca, nos dentes e na gengiva. O bruxismo tem fundo emocional, porém, quando associado ao desequilíbrio oclusal, quando associado à falta de dentes, isso pode acabar piorando a situação. E a pergunta é, como o Invisalign pode ajudar nesses casos? O tratamento ortodôntico com alinhadores Invisalign, além de proporcionar a correção do posicionamento dental e buscar o equilíbrio oclusal, ele também acaba protegendo a estrutura do dente, tanto na parte do desgaste, como também criando uma altura e aliviando essa tensão muscular. Normalmente, no tratamento para bruxismo, são indicadas placas protetoras e o Invisalign ele acaba servindo como tal, além de promover um tratamento ortodôntico com conforto, rapidez e eficiência. Se você sofre de bruxismo, marque sua avaliação e venha saber se os problemas oclusais podem estar agravando o seu caso.